a Brasil Ride 24 Horas 2017. São 500 atletas, 11 km por pista, por volta. A pista está boa, está tudo seco e vamos torcer para que todo mundo chegue e vamos torcer para que o solo aí, homem e mulher, vençam aí e mostrem aí quantas voltas a gente vai conseguir esse ano. E não é fácil não, né? Ficar aí 24 horas sentado num cilinho não é para qualquer um não, ainda mais está quente, o percurso não é fácil, né? Vai ser, é casca. Tem que estar muito concentrado, ter muito foco, ter muito autocontrole. Mas acima de tudo é uma grande festa. Estou aí tentando nutrir o que não vai ser fácil, que as meninas estão cada dia mais novas do que eu e mais fortes, né? É a superação para qualquer um. Se não der, desce da bike e empurra. Mas não pode parar. Quem tá com a perna boa aí, ó, não finge não, hein? Que eu tenho deficiência e tô aí, ó, só na brutalidade. Eu acho que o ciclismo e o mountain bike são esportes de superação, de propulsão humana, que eles podem mostrar às pessoas que o melhor que elas têm está realmente no psicológico, porque não pode se abalar com as adversidades. Vamos torcer para que ninguém machuque, dê tudo certo, é uma prova muito especial, é uma grande festa para o mountain bike mundial, inclusive. Então, se você não treinou, vai treinar, que está todo mundo treinando, porque ninguém quer ser feio mais não, nem o microfone de rico. O microfone aparece? Também, né? Olho de peixe. Câmera de rico, brutalidade máxima aflorada, sem fingimento. Obrigadão, galera. Horas e 5 minutos de prova, eu preciso fechar essa volta até as 11, vai ser no limite. De madrugada, aquela coisa de sempre, né? Dá vontade de largar a mão, mas já fizemos 3 voltas a mais do que a gente achava, mas se Deus quiser, ano que vem estamos de volta. Encerrando minha participação aqui junto da equipe Rage, a gente veio participar aqui com duas equipes, um quarteto Open, abaixo de 40 anos, e o Quarteto Máximo. Em breve também a gente vai estar participando agora do Ecobiker CO, que vai ser 3 horas, acontecendo no C3, circuito cross-country, lá no Centro Hípico de Tatuí. Enfim, vamos repetir o sucesso que a gente fez no ano 2016. Valeu! Tudo sincronizado, a equipe maravilhosa, que fez toda a diferença, a Val, não dormiu a noite inteira, ajustando tudo lá, foi tudo de bom. Furou um pneuzinho só na noite inteira, de 8 pessoas. Perfeito, né, cara? Mas a gente fez com carinho, com atenção, e nenhuma das bikes vieram a ter algum tipo de problema por parte mecânica. Veja a hora de ir embora, descansar, né? Não mereço. Valeu a pena, 24 horas é uma prova sensacional. Experiência bruta. Sem palavra para descrever e é só participando para saber do que é o evento. Se você é capaz, você tem que correr atrás e ser persistente. Minutos ainda na última volta para arrebentar. Top! Destruído, mas top! Bom, é isso aí, galera. Esse foi o Brasil Ride 24 horas. Valeu!